Oi, gente, aqui estou no Warframe e vou tentar fazer um desafio aqui do Nightwave. Nora is all about incentivizing. Pescador terrestre. Pescar 6 peixes raros na planície de Eidolon. O que será? O que será o peixe raro aqui? Eu vou tentar pegar o Grapidio, vamos ver se temos sorte. Vou pegar a isca do Grapidio. Parece que ainda tem sol, mas já tocou as sirenes. Vou jogar um. Pigmento aqui. Isca de Grapidio. E torcer para aparecer algum. Vamos ver. Se é que anoiteceu, né? Não, só tem esses Lupola. E é assim que aparecer algum grapite ali. Olha lá, grapite funciona. 2. Haha, 2 rapidinho. Vamos ver se é bem rápido. Vamos ver se temos sorte. Eu estou bem ali embaixo ali, ó. Agora dá para dar zoom aqui, ó. Estou bem aqui embaixo, ó. Saiu aqui, pega a direita e vem para cá. Aqui que é o lugar que eu gosto de pescar o Grapidio. Ali não é. Olha lá, um errou. Errou que ele se mandou. Aqui outro. Esse eu não errei. Jogar mais um pigmento aqui. Vou aproveitar e jogar isso também. Peguei 3, hein? Eu vi o outro que me distraí bem na hora. Maior 16 quilos. 4. Vamos que vamos, cadê? Grapidis. É meio sem sorte.
jogar uma isca do Murkrai, ver se ele é raro também. Vamos ver se vem algum Murkrai. Já? Sumiu tu? Vixe. Oxe, que houve? Pelo começo eu pensei que ia ser muito rápido, mas... Cadê? Caramba! Aí, sumiu tudo. Caramba! É. Eu sei que eu ia fazer o vídeo todo sem um corte, mas... Se não aparecer ninguém logo, vou ter que dar um corte para outro lugar. É. Tempo perdido. Tem que ir para outro lugar mesmo, que eu acho que já saturou pelo jeito. Vamos tentar aqui. Oxe, não tem nenhum peixe. O que aconteceu? Ué, bugou aí. Coisa? Opa, aqui apareceu uns peixinhos. Então a isca de Murkrai também. O que vier é melhor. Ei, vixe. Opa, um Murkrai ali. Oxi. Oxi.
Ali outro. Peguei um Mukrai. Ó, Mukrai também é considerado raro. Aí. Ó, um grandão ali. É, não tão grande, né? Words coming in of so many of you being your best selves. Nora is just beside herself with admiration. Aí, desafio cumprido. É só pegar Mukrai, Grapide, esses peixes raros. Pelo menos nesses dois deu certo. É. Eu ganhei mais 3 mil pontos. Vamos ver como é que tá aqui. Now, just in case some of you ain't doing all this out of the kindness of your hearts. É, agora só falta mate a beneficiário junto com amigos ou colegas de clã. Till then. É, é isso aí, né? Acho que eu vou ficando por aqui. A pescaria foi muito boa. E só com isca mesmo para pegar esses peixes em Grapide e Mukrai. É isso aí. Vou ficando por aqui. Dá um like aí.